Vamos ativar a nossa mente para o modo riqueza. Logo, cedo, quando você acordar. Este é um processo de autocura. Você curando a si mesmo. Porque o poder, ele já está dentro de você. Respire profundamente. Feche seus olhos. Coloque-se na posição. E respire profundamente. Bem profundo. Solta devagar pela boca. Mais uma vez, respira profundamente. Isso. Solta devagar, trazendo atenção só para a respiração. Mais uma vez, respire profundamente. Soltando pela boca. Isso, mais uma vez, respire, trazendo atenção para a respiração. E a Ti, ó Pai, nós rendemos graças nessa manhã, porque o Senhor é bom o tempo todo e o Senhor sempre nos ouve. Obrigado pelo Seu amor, pela Sua graça, pela Sua misericórdia. E nesta manhã eu já acordo me sentindo amada por Ti, Senhor. Eu acordo me sentindo protegida por Ti. E nesta manhã eu agradeço pelo Teu amor. E eu Te convido, Pai, a estar sempre comigo. Eu Te convido a estar este dia de hoje junto comigo. Me ajudando, me guardando. E a partir de agora, eu já te agradeço por cada respiração. Te agradeço por cada batida do coração. Eu te agradeço por cada passo que eu dei no dia de hoje. Te agradeço por esse presente que é acordar e estar viva diante de Ti. Eu te agradeço porque eu já sinto o Teu amor e a Tua presença aqui junto de mim, nesta manhã. E hoje eu tenho a certeza de que eu terei o melhor dia da minha vida. Hoje eu terei o melhor dia da minha vida. Este é o comando que você vai declarar o dia inteiro para você, que hoje o seu dia é abençoado. A partir da hora que você acordar, não importa a hora que você vai ver este áudio, ouvir este áudio, você vai declarar que o seu dia vai ser o melhor dia da sua vida. Grandes coisas vão acontecer, está acontecendo na minha vida agora. Declare, hoje é o melhor dia da minha vida. Grandes coisas estão acontecendo agora na minha vida. Tudo que é meu já está vindo na minha direção. Respire profundo, bem profundo. Pai, nós te agradecemos em nome de Jesus. E a partir de agora, você vai mentalmente olhar para a tua casa externa. A tua casa externa. A tua casa onde tu vive. A casa onde tu vive é o teu ambiente. E hoje é o dia de faxina na casa. Este é o início de um processo poderoso que você vai fazer. O que você vive aqui fora no teu mundo é o que está dentro de você. Então a gente vai começar a fazer uma limpeza aqui. Para que o nosso corpo, a nossa mente, ela se torne mais leve. Você vai fazer uma limpeza na sua casa durante esta semana. Eu estou falando da casa onde você vive, o teu mundo físico. Você vai fazer uma limpeza cômodo por cômodo. O que está na sala, que é da cozinha?
O que está no banheiro que faz parte da tua sala, que faz parte da tua cozinha? O que está lá no quintal que faz parte do teu quarto? Muitas coisas estão fora do lugar. As coisas na tua casa estão fora do lugar e você vai colocar tudo no seu devido lugar. E aquilo que não te serve, você vai jogar fora. Quantas coisas você recebeu e guardou na tua casa que trouxe energia negativa de outras pessoas? Tudo no universo é energia. Você vai desfazer de roupa que você não veste mais. Você vai doar calçado velho. Você vai dar uma limpada no teu guarda-roupa. Você vai higienizar a tua casa hoje. Higienizar ela do início ao fim. E quando você estiver higienizando a tua casa, limpando o teu banheiro, lavando o teu quarto, na tua mente vai vir um pensamento só. Um pensamento. Hoje eu estou dando uma faxina na minha mente, na minha casa física, mas na verdade eu estou dando na minha mente. Eu estou esvaziando a minha mente está cheia, a minha mente está cheia porque fora de mim está tudo bagunçado. Então eu vou colocar tudo no seu devido lugar. Este é um exercício poderoso. E a sua mente às vezes está cheia e você muitas das vezes não dorme porque sua mente está lotada. Sua mente está lotada porque o teu ambiente físico, tudo está fora do lugar. Você vai começar pela tua casa. Hoje é o dia de faxina. Esta semana é a semana da faxina. Você vai limpar e você vai colocar nos comentários qual foi o resultado desse exercício na tua vida. E aí você vai acordar logo cedo e vai falar o comando que eu deixei no áudio anterior sobre a ansiedade. O áudio 5, eu deixei um comando que é o comando que você vai fazer logo que você acordar. Para gerar energia no teu corpo, disposição, tá? E não sai desse vídeo sem se inscrever no meu canal, deixar seu like e fazer o comentário e compartilhar este vídeo para que ele chegue a mais pessoas, tá? Não deixe de assistir as aulas anteriores, né? Esse é um exercício, mas para que ele funcione, para que ele tenha um efeito, você precisa assistir as aulas. Eu vou deixar aqui no link da descrição. Eu vou deixar uma playlist para maratonar aulas com os exercícios que a gente já fez. Você precisa assistir todos eles, tá? Não deixe também de clicar no link do grupo do WhatsApp. Temos um grupo no WhatsApp onde a gente tem aulas com exercício para você fazer parte aqui da nossa comunidade. Estou te convidando, então você já clica no link abaixo e já vem para nossa comunidade. Te aguardo aqui. Um beijo da professora Iraí Souza.